E aí minha galerinha, aqui é Daniel Wilt e hoje a gente vai falar de currículos. E aí, beleza? Aqui é Daniel Wilt e, e esse é um vídeo para falar sobre currículo. Não sei o quanto que você gosta de ficar atualizando seu currículo nem o quanto que você gosta de dar atenção para ele. Mas ele é um documento que serve para documentar aquilo que a gente já fez na nossa carreira, aquilo que a gente alcançou né, na nossa vida profissional. Uh, e, e eu me lembrei de uma, de uma história, é, para dizer a verdade, eu acho que eu mandei meu currículo uma vez. É, quando eu fui buscar ser estagiário na televisão tecnologia em 1999 foi a primeira vez que eu que eu mandei um currículo e na verdade uma coisa que eu tinha naquele currículo lá é que eu tinha sido monitor de uma disciplina de, de algoritmos e que eu tinha sido a suporte também né? um suporte técnico né? e aí eu lembro na época, que era suporte técnico meu, meu gerente não curtia muito porque uma vez eu fiz um mapeamento dos problemas e eu entendi que se a gente resolvesse cinco deles basicamente eu não precisava fazer mais nada lá dentro do negócio e aí ele me movimentou para um outro para uma outra loja né para cuidar de outro de outro pessoal enfim acho que ele não queria muito que eu que eu resolvesse de vez os problemas é... e aí depois disso eu fui bolsista de iniciação científica que foi uh... Foi uma das experiências mais importantes né, da, da, da minha carreira, porque ali é, foi quando eu realmente comecei a aprender a programar. Uh, conheci desenvolvedores que depois eu tive a oportunidade de ver crescendo em carreira profissional: é, o João Jornada, Alexandre Servieri, uh, o Luiz Geller, né, do Vaquinha. Vários caras que eu vi crescendo e, e que eram melhores desenvolvedores do que eu, e muitos continuam sendo ainda, ou são tão bons quanto eu me considero bom em, em programação, né, em tecnologia, são caras que eu respeito muito, e é, e é interessante ver isso assim: né, que, ah, quando essas experiências são boas, enfim. E aí eu lembro que eu montei esse currículo, mandei esse currículo lá né para essa, essa vaga, enfim. E, e era uma vaga que, na verdade, eu fui indicado, né, pelo meu professor na na época, numa disciplina o Eduardo Arruda, também bastante importante nesses meus movimentos de carreira e tal. E aí eu falei, mandei esse currículo, assim. Então era um currículo de uma página e tal. Depois eu me lembro que quando eu fui tentar olhar de novo para um currículo e comecei a atualizar com tudo que era artigo publicado, essas coisas tipo de revista, Artigo científico, experiências, a coisa das consultorias, etc. e tal. Eu lembro que meu, meu currículo tinha umas 8 ou 10 páginas, ou coisa parecida, e aí me disseram: não, o currículo tem que ter no máximo duas páginas. Eu, pô, dedicação para ficar montando esse troço aqui, fazendo um monte de coisa, só pode ter duas páginas, que droga. E, e aí, em 2006, eu, quando deu época dos piripax e tal, e, e resolvi. A cair fora de tudo e, e, e arrumar um emprego, arrumar um trabalho né, um pouco mais fixo para poder me recuperar. Apareceu né, a oportunidade de trabalhar na multinacional e, e eu lembro que o pessoal pediu um currículo. E aí, naquela época eu já tinha LinkedIn, a galera já, já meio que tinha, uma, tinha um pouco de foco assim, em relação ao LinkedIn. E eu me lembro que vinha essa coisa, pô, posso, posso te mandar o um LinkedIn? Né? E, e na época não, pô, precisava de um currículo, né? E aí eu lembro que na época eu, eu acabei imprimindo o perfil do LinkedIn e mandei como anexo do e-mail, então. E a pessoa aceitou, enfim, era um currículo diferente, um modelo diferente, assim, impresso, enfim. Mas era o um modelo de impressão do LinkedIn. E desde então, eu acabo considerando o LinkedIn como uma, uma rede social altamente importante para mim. Primeiro, para manter networking. Depois, eu vou fazer um outro vídeo para falar sobre networking. É, e é um vídeo onde, volta e meia, eu paro para documentar coisas que para mim foram relevantes, né? coisas que eu alcancei, coisas que eu fiz, né? coisas pela qual eu fui reconhecido por algum motivo e assim vai. E. E é um momento também de poder ver o que, que as pessoas conectadas a mim estão fazendo da vida, alguma habilidade nova que elas têm, alguma algum artigo que elas compartilharam. E aí eu acho legal, eu posso dar um comentário, eu posso mandar uma mensagem para a pessoa, posso, enfim, iniciar uma uma conversação, né? Então a gente muitas vezes pensando no nosso currículo como um documento estanque, né, e coisa parecidas Não, ele é um documento vivo que vai nos ajudando a enxergar aquilo que a gente deveria é, querer ser cada vez melhor né e, e documentar aquilo que a gente vem aprendendo às vezes até muitas vezes sem querer né e quando veja já aprendeu e já está sabendo algo novo enfim e altamente importante ah, então eu quero deixar três dicas para você nesse vídeo não tivemos uma dica só contando histórias aí sem parar e por aí vai A primeira questão é: é, não atualize o seu currículo só quando você pensa em trocar de emprego ou procurar alguma atividade nova, né? Porque dá muito na cara das pessoas. Então uh, faça isso de uma coisa em ato constante. Quer dizer, volta e meia entra lá, se você usa o LinkedIn alguma outra rede para, né, para atualizar o seu currículo ou se você tem ainda um documento, um, um editor de texto para para isso, uh, você documenta isso, né? Escreve lá. Uh, o que você tem feito de coisas novas e por aí vai, e assim vai eu diria que é importante é, é, ter essa questão de manter ele pequeno curto uh, uh, uma página, duas páginas com as principais atividades que você já realizou e, e, e ter um pode ter um documento, esse mesmo documento ele pode crescer bem mais no sentido de ele ter histórias mais completas sobre aquilo que você já fez né o que eu quero dizer com isso é que se você vai se candidatar para uma vaga o ideal é que o seu currículo ele seja formatado para aquela vaga é que você consiga uh, né, colocar ali naquele documento de uma ou duas páginas aquilo que é relevante para fazer com que você seja notado nessa vaga né é, então essa é a primeira questão, não atualize o seu currículo só quando você vai precisar é, Usar realmente ele, né, para procurar uma nova oportunidade ah, Uma outra questão é, mantenha a sua rede ativa né? então, Saiba o que os seus amigos estão fazendo, seus colegas, é, pessoas de grupos e tal Mantenha o seu, né, a, sua, a sua rede social ali funcionando, né, nesse sentido ah, vá no profile, né, de, no LinkedIn, por exemplo, de uma pessoa que você conhece, que você já reconhece, aquilo que ela faz, aquilo que ela é boa, e indique lá, né, habilidades que essa pessoa tem, os skills, né? Então marca lá o um maiszinho nos skills que aquela pessoa tem e, e faça isso de uma forma regular. O próprio LinkedIn lhe sugere isso pra gente muitas vezes e a gente pode, né, de forma espontânea também fazer isso com os colegas e aí o ponto com isso é que provavelmente esses colegas seus vão voltar no seu perfil também e vão colaborar então é importante que você também tenha atualizado no seu no seu profile no seu perfil do LinkedIn essas habilidades que você considera relevantes okay? e, e uma outra questão que é também importante nesse sentido é, é como uma terceira dica né? então a primeira manter o currículo atualizado de uma forma mais frequente a número dois é você tá participando da rede social, né? não só dando like, mas também comentando os perfis. Se você trabalhou com alguém e gosta dessa história das recomendações, vai lá e escreve uma recomendação. Eu, particularmente, não curto tanto usar esse recurso. Então, você não vê eu fazendo tanto isso, mas, de novo, cada um tem o seu estilo de fazer. E a terceira, terceira dica. Nesse, nesse caso aqui, é, tenha um mini currículo. Então, o que eu quero dizer com isso? Lá no início do seu perfil do, do LinkedIn, é, você pode ter um texto menor, tentando resumir um pouco daquilo que é a sua, a sua expertise, o que, que em geral você é reconhecido por, e, e é uma forma de você rapidamente se expor né, para o mercado, enfim, com aquilo que é de mais imediato em relação a você. Né e além do, do, do mini currículo, nessa parte inicial ali do perfil, a tagline também do seu perfil do LinkedIn, onde você pode deixar muito claro, desenvolvedor, não sei o que lá, tá, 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 né? E, e aí, caras, eu até, até vou, vamos lá, peço desculpas, será uma quarta dica, que é uma coisa que eu vejo muita gente fazendo e eu acabo só um pouquinho, um pouquinho contra isso, que é muitas vezes na tagline as pessoas colocam em busca de recolocação ok eu acredito que é, esteja difícil de repente estar tá procurando trabalho e achar né, oportunidades enfim agora esses tempos uma pessoa me, me tagou, dizendo que estava difícil e tal eu mandei uma mensagem para essa pessoa no linkedin até hoje ela não respondeu eu me coloquei à disposição para ajudar querendo poder tocar à frente as coisas e ela pelo visto ela tá lá só, marcou no status dela que está em busca de recolocação, mas ela não se mantém na rede atualizada e... Né, deve ser por isso que ela está em busca de recolocação até hoje. Ah, mas eu digo, não coloque... Coloque na tagline aquilo que você sempre vai ser. Aquilo que você sempre está sendo. Então, desenvolvedor de software, gerente uh, de projetos, aquilo, aquilo pelo qual você se reconhece, entendeu? Uh, você é o que você é... É, independente de onde você estiver trabalhando, né, as suas habilidades principais, elas são essas habilidades ali que vão valer, né. Então você pode focar nisso na hora de colocar a sua tagline. Então essa é uma dica que eu deixo para você. Dependente de onde você estiver, o que você esteja fazendo, quais, né, oportunidades ali do LinkedIn estão ativas ou não, né, a sua tagline não deveria mudar, né, porque ela reflete as principais identidades que você tem, as principais habilidades que você tem, aquilo que representa você para essa comunidade, para esse mercado que você está. Beleza, minha galerinha? Então, esse aqui é Daniel Wilt, Um vídeo que era para ser curto. Eu, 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 eu confesso que tinha planejado ele para ser algo como dois minutos. Espero que não tenha sido muito moroso nem chato para vocês. Deixem aí aquele super like, um comentário de o que você considera essencial num currículo, o que não pode faltar na hora de preencher o currículo, que provavelmente é o que você mais valoriza também ao preencher o seu perfil lá no LinkedIn. E a gente vai se falando, beleza? Valeu, até a próxima.